Minecraft, mas a gente vai fazer um pique-esconde. Hoje estou aqui com a minha irmã. Opa! Ó, tem um porém, a gente não pode falar nada com a letra A, tá bom? Tá bom, tá bom. Ó, você vai se esconder, eu vou tentar te procurar, vai lá. Vou ficar olhando aqui pra contar até 10. Pronto, tá valendo. Deixa eu caçar essa camundongo. Tô bem escondido. Ei, se eu for chegando perto, você vai falando se eu tô quente ou tô frio. Beleza, tá quente. Ih, Tá muito quente. Vai vendo. ah, rapaz! Show. Aí, ó.